vocês jamais viram coisa igual. E essa promoção de lançamento é imperdível. Vocês vão adorar. Na verdade, como sempre, sua satisfação é garantida. Ou seja, eu não tenho mais nada a dizer. Vocês já sabem. E é um produto que muito em breve será indispensável em sua casa e em seu escritório também. E por um preço inacreditável. Sua satisfação garantida. A campanha de lançamento foi muito bem organizada e projetada garantida. De forma a oferecer todas as vantagens aos nossos clientes e amigos. Então, vocês devem essa caixa barulhenta. Esta oportunidade única. Está arruinando meu apetite. Munkar. Essa caixa barulhenta e suas imagens vão ensinar como nos comportar nessa nova era. Se você não ficar satisfeito, devolva o produto. Você não corre. Você não corre. Exatamente. É uma incrível promoção. E a sua satisfação é garantida. Não sei mais o que dizer. Satisfação garantida. Satisfação garantida. Isso mesmo. Isso mesmo. E veja também o quanto você vem aproveitando essa promoção. É absolutamente. Vou repetir. E se você não ficar satisfeito, devora o produto. Você não corre isso. Exatamente. É uma incrível promoção. E a sua satisfação é garantida.